Hey, sejam bem-vindos a mais um episódio de Persona 5, e adivinhem só, nós iremos mais uma vez para o Palácio da Futaba, porque eu não aguento mais as pessoas me enchendo o saco sobre o prazo, então eu não tenho tempo para explicar, apenas venham comigo para essa jornada que será incrível, infiltrar o Palácio. Vamos nessa, Makoto, eu adoro sua voz. All right. É, era exatamente pra onde você queria ir, gênio, da entrada da pirâmide pra outra entrada da pirâmide. Ah, idiota, sinto muito por isso. Mas agora estamos no lugar certo. Enfim, como eu disse, eu não quero perder tempo aqui. Temos que seguir em frente rápido, pois esse pode ser um episódio longo e eu não tenho tempo para editar longos episódios. Eu tenho que ir rápido com isso. Vocês já viram no último episódio, foi um episódio curto. Talvez nesse compense um pouco, porque eu não vou conseguir cortar tantas partes assim, talvez, mas... Eu vou ter que cortar algumas batalhas, porque... Eu realmente estou sem o menor tempo. Mas que formas incríveis! Ver tal esculturas divinas em pessoa é extremamente raro. É, você provavelmente não estaria vendo essas coisas se não estivesse em um palácio. É sério, é como se fosse uma viagem para o exterior ou coisa do tipo. Hey, não é hora para baixarmos a guarda. Eu posso sentir muitas cheiras à frente. Ha, você pode, Mona. Você pode mesmo. Mas será que você sentiu? Aquele treasure chest bem ali! Eu senti, você não. Por favor. Não é como se eu tivesse visto uma imagem do mapa na internet antes. Mas ok. Eu acho que uma coisa que eu preciso deixar clara. Eu já tentei explicar várias vezes em vídeo, mas eu sou sempre interrompido por causa da história e tudo mais. E eu tenho que traduzir, mas... Bom, consigo kimono. Eu não sei. Homens podem usar kimono? Eu acho que sim. Mas aparentemente não. Então, deve ser pra Makoto. Exatamente. Dog Watch Kimono. É melhor do que o dela, então vamos equipar. Enfim, como eu estava dizendo... Eu conheço bastante do que acontece no jogo. Eu vejo imagens, eu procuro pela Wiki para ter apenas conteúdo para contar a vocês. Será que isso daqui é um Treasure Demon? Poderia ser, né? Tá bem escondido. Nada mal, uma Lifestone. Enfim, eu pesquiso bastante sobre o jogo, cara. Muito na internet, para poder ter o que falar para vocês e... Eu acredito que seja mais interessante ouvir um comentário de alguém que sabe do que tá falando, pelo menos um pouquinho mais, do que alguém que tá jogando full blind mesmo. Eu não pesquiso por spoilers, apesar de saber de alguns, por conta de pessoas indesejáveis, mas... É, eu acabo sabendo de bastante coisa do jogo quanto a mecânicas e coisas que podem ou não acontecer por pesquisar na internet, mas eu sempre me mantenho seguro dos spoilers. Inclusive, eu me desinscrevi de um dos meus canais favoritos, justamente porque ele também estava fazendo gameplay de... Maravilha, eu consegui exatamente o que eu precisava, o crítico com a Makoto e manda ver, garota! Boa! Nossa, eu adoro essa animação dela. Enfim, eu precisei me desinscrever do canal de uma pessoa que era simplesmente o meu youtuber favorito, mas ele também fazia gameplay de Persona 5, então eu não poderia... arriscar tomar spoiler pela thumbnail que ele deixava, então... É... Rising Slash. Eu fiquei sem o que falar. Bem, esse foi o ponto final e agora Ryuji usa o Swift Strike. Nossa, como eu queria estar na sua pele agora, cara. O Swift Strike ele é tão bom, eu... Oh. Ok, deixa pra lá, eu não queria estar na sua pele. O Joker, ele tá... com uma pequena escassez de skills de dano. Eu não tenho mais um Swift Strike ou uma skill que seja tão forte quanto. Então, eu tô servindo mais como uma espécie de líder utilitário. Eu tenho as propriedades para derrubar as Shadows. Eu tenho um pouco de dano, eu tenho buffs e debuffs. Mas eu não tenho nenhum Swift Strike. Então... É, eu vou ter que usar o do Ryuji, por mais que não seja tanto dano quanto era do Swick, mas... Esses troços que a gente quebra, esperando sair um Treasure Demon quando não sai nada dele, por causa do delay que tem, sempre me pego de jeito. E, bom, parece que tem umas armadilhas já ativadas aqui. Isso é estranho. Enfim. Vamos seguir em frente. Parece que tem muita coisa ainda pra explorarmos. Minha nossa, esse labirinto é enorme. Esse palácio é enorme, na verdade. E parece um labirinto aqui. Olha só, temos essa entrada daqui. Caramba, tem muita porta. Ok. Isso vai levar um pouco de tempo. Eu já tava imaginando que seria um episódio longo. Mas vamos lá. Eu consigo. Não é como se eu
não tivesse só 8 horas. 8? 8 horas em média pra poder editar tudo isso e postar pra vocês. Então, vamos abrir todas essas portas em menos de 8 horas. Editar tudo em menos de 8 horas. Não morrer em menos de 8 horas. E agora descobrir um dos segredos desse palácio. Oh, tem uma Cheryl ali, fuck. Ah, sério? Precisava mesmo de uma Cheryl aqui dentro. O cachorro tá vindo em minha direção. Não, oh, ok. Eu não pretendia vir pra esse lado, mas acabou dando certo! Makoto, eu amo as suas animações. Cara, você é uma garota tão... Ah, minha nossa, Makoto. Você tava acabado, olha a sua vida. Ok, temos o botão aqui. Vamos fazer o que você tem que fazer basicamente sempre em Persona. Apertar o botão, por mais que ele não funcione às vezes. Esse daqui parece ter funcionado. Hey, alguma coisa acabou de se mover. Eu me pergunto o que foi. Não parecia tão distante daqui. Certo, não foi muito distante. Essa porta aqui vai me levar pro mesmo corredor. É o mesmo corredor. Tinha uma Cheryl aqui, onde que ela... Ó, oh, ok, calma. Vamos devagar dessa vez, take your time. Eu tô tentando ser bem sigiloso nesse palácio, eu não quero ficar aumentando muito o nível de procurado da Futaba, principalmente por causa de um Anubis e... vem aqui! Shadow defeated. Let's go, Joker. Eu tentei fazer isso de um jeito sutil, mas eu acho que todo mundo já percebeu o que aconteceu. Se você ainda não percebeu o que aconteceu aqui... Eu recomendaria que você voltasse um pouco no vídeo pra perceber, ou então prestar um pouco mais atenção agora. Mas enfim, é porque são tantos cortes que eu tive que fazer que é apenas para encurtar mais o vídeo, não gastar muito tempo com coisas irrelevantes como pequenas batalhas, ou andar um pouquinho mais pra frente no palácio depois de uma batalha. Eu realmente tô sem o menor tempo pra essas coisas. Eu queria ter mais tempo pra poder me dedicar a outras coisas, como fazer as artes pra vocês. Eu tô fazendo todas elas direitinho, tá tudo saindo muito bem, mas... Embora eu não tenha tido muitos pedidos daquelas artes no estilo de Persona 5, eu ainda assim estou fazendo com o maior carinho e entregando no prazo. Embora isso tenha diminuído muito do meu tempo livre, tá valendo a pena. Desde que eu comecei essa série de Persona 5, eu não tive muito tempo livre quanto eu tinha antes. Eu comecei antes da faculdade começar e continuei quando ela começou e tudo mais. Eu levei ela um pouco menos a sério porque não tava fazendo o curso que eu queria. Agora eu já estou no curso que eu... Oh, shit. Ok. Vou tentar pegar essa Cheryl aqui e esperar com que aquela outra Cheryl... Não, ela não vai sumir. Vou ter que dar um jeito nessa daqui logo. Enfim, voltando à história da faculdade. Como agora eu estou fazendo o curso que eu quero, que é, na verdade, design, eu estou me dedicando um pouquinho mais, dando um pouquinho mais duro. Então, somando tudo isso que eu falei, todos os trabalhos, as commissions e... Ai, droga, vou ter que colocar mais um orb aqui. Eu não sei onde está, então... Eu provavelmente vou demorar para encontrá-la, então... Aí vai mais um corte. Ok, eu espero que seja essa sala. Eu já vi uma coisa ali, mas antes... Deixa-me quebrar esse pequeno vaso de Anubis. E tá bem aqui. Como esperado, de um caixão sem nada em cima. Esse caixão tem um design diferente dos outros. Não te faz perguntar por quê? Isso é estranho. Por que não esticamos? É pra já, Makoto. É só reparar nos caixões que não tem nada em cima e... Oh! Uou! Eu não acredito que você viu através desse truque. Ah, por favor, Ryuji, eu sou o Joker. Esse deve ser o botão secreto do tipo. Tente puxá-lo. Quer dizer, apertá-lo. Push it, apertá-lo. Ai, maldito inglês. Rápido. What? O que foi isso? Eu acabei de ouvir alguma coisa. Nós abrimos um caixão para abrir outro caixão. Ok. O design desse mapa agora tá um pouco duvidoso. Eu não sei se isso foi bem pensado ou coisa do tipo. Espera, eu sei que eu tô indo pro caminho certo. Eu não tô indo pro caminho certo. Eu acredito que o caminho certo, pelo que eu vi naquela pequena e curta cinematic, seja para cá. Não é? Exatamente, aqui está o nosso botão. Ai, eu não me lembro. Parece que esse caixão foi o que abriu. Por que não ter despertado o botão? Pode deixar, Makoto. Parece bom pra mim. Ha! Se moveu! Como uma armadilha de Scooby-Doo. E aí está o nosso Anubis com a gema que nós queríamos. Ah, essa é a estátua de Anubis. Tem a gema brilhante. Vamos lá, vamos arrancá-la daí.
É pra já, Ryu, demais. Eu tô um pouco receoso quanto ter uma maldição das últimas vezes que tiveram. Por favor, não tenha. Maravilha! Vamos indo. Ok. Sem maldição dessa vez. Oh, shit! Ok. Eu tomei um leve susto. Não, não é como se eu já não estivesse preparado pra isso. Eu disse que eu sabia das coisas que aconteciam no Palace. Eu pesquiso na internet. Não, isso foi muita surpresa, pra ser sincero. Eu acho que eu não tenho que vir pra cá, pra ser sincero. Só subir pra cá e. É pra lá que está a estátua do. O pedestal. Não. Fuck, imbecil, Joker. Eu sei, na verdade, é o Joker que tá se perdendo por aqui. Não me culpem, culpem ele, mas de qualquer jeito, eu queria aproveitar esse tempo que nós estamos passando aqui para poder conversar melhor com vocês. Eu sempre quis ter essa oportunidade, eu sempre enrolo e acabo sendo interrompido pela tradução. Mas enfim, eu tenho guardado isso para mim há bastante tempo. Eu sempre quis poder falar com vocês, ter o tempo para poder dissertar com vocês, mas agora. Ah, não. Bem, parece que é hora de mais uma pausa técnica. Eu desisto de falar com vocês sobre qualquer coisa. É impossível, o universo não me deixa, eu vou sempre ser interrompido. Mas não se preocupe, eu tenho na verdade. Oxi! Puta merda! Eu tenho na verdade uma série programada para acontecer em breve sobre esse tipo de coisa. Eu quero poder ter a liberdade para falar um pouco mais com vocês, mais abertamente, mais livremente, mais descontraidamente. Eu acho que todos esses adjetivos foram os mesmos no fim das contas, mas ok. Tem uns três Xeros aqui para derrotar. Quando eu tiver o tempo para falar, como eu tive hoje, sobre o design e tudo mais, eu falo. Inclusive, se vocês quiserem ainda a foto de perfil, eu recomendo muito que vocês deem uma olhada no vídeo. Eu vou deixar uma anotação aí na tela, um cardzinho para vocês verem se estiverem interessados. Eu realmente me esforcei muito pra poder trazer isso pra vocês, porque, cara, eu não faria isso se não fosse para o próprio bem do canal. Eu não submeteria a mim mesmo para trazer um vídeo vendendo alguma coisa para vocês se não fosse pelo bem do canal. É tudo por causa de vocês. Então, dê uma olhada no vídeo se vocês ainda não viram. Tá bem barata a arte. Então, eu acho que vale a pena pelo menos ver o vídeo. Isso de qualquer jeito, só de assistir o vídeo já me ajuda com as visualizações e tudo mais. Divulgar para algum amigo seu que você acha que conhece. E aproveitando o momento do Merchan, por que que vocês também não se inscrevem no canal se você está vendo esse vídeo pela primeira vez? Ou deixa o seu like nesse vídeo. Eu tô muito exausto de tanto que eu insisto a mim mesmo de poder produzir conteúdo para vocês e esperar em troca o feedback, que tá sendo incrível, mas sinceramente, eu tinha um plano para poder trazer vídeos até outubro de Persona 5, e em outubro eu já estava recebendo. Oh, puta merda. E até outubro eu já estava recebendo cerca de 800 a 1000 visualizações. Esse era o meu plano em Persona 5, mas do nada as visualizações acabaram! As pessoas pararam de ver Persona 5. Quer dizer, continuo assistindo, mas a quantidade de visualizações diminuiu. Então, eu fiquei bem desapontado mesmo por causa disso, da visualização ter caído bastante nos vídeos de Persona 5. Eu tenho dado tão duro. Por isso que eu trouxe até as prévias de Persona 5, para poder dar um hype maior a vocês. Então, eu realmente espero que isso mude um dia e a série se torne um pouco mais popular. Olha só, eu consegui falar bastante com vocês dessa vez. Nada mal, né? Não é como se fosse desaparecer esse caminho na nossa frente quando passávamos, né? É um pouco assustador. Eu juro que eu traduzi isso. Não foi nada literal, eu li a frase inteira dela por cima e eu disse o que eu achava que estava escrito ali. Enfim, era basicamente isso que ela quis dizer. Eu só traduzi com outras palavras. Agora tem duas Xeros aqui, eu deveria tomar cuidado com isso. Talvez eu possa derrubar uma e a outra sumir por estar perto da outra. Se o jogo for um pouquinho mais honesto comigo, ele me deixa fazer. Oh, droga. Não vai ter como passar, vou ter que derrotar as duas. Eu vou esperar o momento certo. Oh, meu Deus! Eu vou esperar o momento certo para uma passar e as duas ficarem alinhadas. Pelo menos próximas o suficiente para poder. Isso vai demorar. Tudo bem, eu espero. Take your time. Eu já aprendi a medição. Enquanto isso, vocês podem apreciar aquele número binário ali. Ok, é agora. Ok, tivemos sorte. Ah, cara, essa é uma das minhas mecânicas favoritas. Não apare.
Apareceu outra Xero ali atrás, é sério! Fuck, era só querer falar, né? Ah, tudo bem. Lockpick, vamos usá-lo. Tem dois, agora só tem um. Eu tenho que fazer logo meu turno no Lockpick, mas... Que saco! Será que aquela Xero tinha que aparecer ali? Eu tinha feito tudo tão perfeito pra ela não aparecer. Meditation Vest é um equipamento melhor do que o que eu tinha antes. Isso significa que o Ryuji vai ganhar um... Oh! Eu já tinha o Meditation Vest! Isso significa que o Yusuke vai ganhar um equipamento melhor. Eu não acredito que o Ryuji tinha um equipamento melhor do que o meu. Tudo bem, agora é só passar com cuidado pra que o cachorro não nos veja. Totó, cuidado, não me veja. Ok, estamos bem. Tem uma Sephiroth bem aqui. Isso não é bom, eu sinto... Eu tenho um mau pressentimento aqui. Oh! Aquela Futaba! Ok, calma. Vamos pra Sephiroth antes. Salvar o jogo. Garantir que nada dê errado. E agora sim. Vamos atrás da Futaba. Não, tô indo pro lado errado, imbecil. Joker, você é um estúpido. Agora sim. Futaba, aí vou eu. Espera, olha! Aí tá ela! Seria uma droga se passássemos por tudo aquilo de novo porque fomos em direção a ela sem pensarmos antes. Então, o que você acha? O que vamos fazer? Vamos nela, óbvio! Você ainda pergunta? Vocês estão atrasados? Pensei que tivessem todos morrido. Nós quase morremos graças a você! Quer dizer, você quer mesmo a nossa ajuda? Decida-se logo! Eu não tenho certeza. Não resta muito esse ponto. Ah, de novo não. Isso é tudo porque você ficou pegando o pé dela, Skull. O seu temperamento curto criou mais trabalho para nós. Isso é minha culpa? Quem se atreve a invadir esse local sagrado? Esta é a tumba do faraó. Ninguém deveria incomodar seu descanso. Ah, não podemos recuar agora. Nós temos que fazer isso. Ok, mais uma batalha contra de novo esse caixão. É, eu já estou acostumado com você, cara. Eu sinto muito. Você tem fraqueza ver. Oh. É, você acabou de transformar o nosso personal user com propriedade de vento em rato. Bem pensado, mas eu tenho o Joker comigo, então... É, eu tenho o poder do Wild Card. E agora, Makoto! Bom dano. Ah, Life Leash agora dela. Holy shit, isso deu muito dano! Mas não como... Não é como se isso fosse útil. Ah, droga, ele morreu agora. É, ele tava na forma de rato, então independente disso, ainda bem que eles focaram o Mona. A ironia é que o gato virou rato, né? De qualquer jeito, e agora eu vou mostrar pra vocês o que o Wild Card é capaz de fazer. Com o Garo lá nesse Naga e nesse caixão, eu vou conseguir a fraqueza. E mais uma vez, mais um golpe para mim, com agora a mudança para... Principal, é você mesmo. Bufula vai dar um jeito nessa lâmina e eu vou conseguir o Lorachak. Se eu acertar, eu acertei. Então, é isso. Fim para vocês. Pelo menos eu espero que para essas duas Xeros seja o fim. Se bem que quanto mais Xeros estiverem summonadas no campo, melhor pra mim. Mais dano, exatamente. Mais dano eu vou conseguir dar com outro crítico e... Boreal! Será que ele acertou o caixão com esse Swift Strike? Ah, fuck. Ok. Eu preferiria que ele tivesse acertado o caixão com o Swift Strike, mas ele assim tá de bom tamanho. Eu consegui dar o Baron Pass de novo para o Joker, que significa mais um Garula para ele e também mais um Aller Attack. Vamos lá, pessoal! Mostra pra esse caixão do que a gente é feito! Vai dar muito dano. Se o Mono tivesse aqui com a gente, teria dado muito mais dano. Mas, oh, maravilha, ele summonou de novo outra lâmina. O que significa que eu vou poder dar mais dano ainda se ela não morrer agora no turno da Makoto. Que acho difícil. Aqui ela errou. Poderia ter acertado, mas de qualquer jeito. Principality, você tem as duas propriedades que eu preciso nessa batalha. O que já é ótimo. Por causa da lâmina invocada, esse cachorro cometeu um grande erro. Porque assim eu consigo dar uma bufula nele e também o Garola seguido de um Aller Attack nos dois. É isso aí, nossa, eu falei demais agora. Eu espero que vocês não estejam confusos. E agora com você, Ryuji, deu seu strike nele. Oh. Ok, tudo bem, ele tá com pouca vida. Oh, droga. Menos um. Se sou eu, você agora, Skull. Tudo bem, não tem problema, o Garola de novo nele. Mais um Aller Attack, isso vai dar muito pouco dano. Até menos dano do que o Garola, provavelmente. Ryuji não, que tem mais dano aqui na nossa equipe, mas... Seu strike dele com o Tarukaja torna ele um cara tão útil. E é por isso mesmo que eu usarei o Tarukaja em mim novamente. Agora ele cometeu mais um erro, que foi invocar de novo essa lâmina. E nós temos uma bufula dessa vez com o Tarukaja. Para dar muito mais dano nesse caixão. Seguido de um Garula e um Aller Attack. O que significa que esse caixão acabou de cavar o seu próprio túmulo. Let's go. Okay, guys. Let's go.
this power. Damn it. Droga! Que diabos deu nela? Você pode apenas tentar se acalmar. Nada de bom virá se você deixar seu temperamento subir desse jeito. Ela disse que não resta muito. O fim desse passe deve estar próximo. É, isso é muito bom de ouvir. Ao mesmo tempo... Quer dizer, esse palace é muito legal, eu adoro ele. Principalmente por causa do seu fim. Mas, cara, vai deixar saudades. De qualquer jeito, vamos seguir em frente agora. Passamos de novo por essas luzes incríveis. Eu tô muito feliz só de termos encontrado os caminhos sem muitos problemas. Eu demorei muito menos tempo do que eu esperava pra encontrar cada coisa. Retiro o que eu disse. Ok, parece que eu encontrei a outra orbe. Mais uma vez. É, dessa vez levei menos tempo do que eu... Oh! Sem chance, é um Treasure Demon! Oh, antes tarde do que nunca, encontramos um novo Treasure Demon. Vocês sabem o que isso significa? Exatamente. Vamos olhar na Wiki a sua fraqueza. É, na verdade, eu já sabia a fraqueza dele. Eu disse que eu pesquisava bastante. A fraqueza pra esse Treasure Demon, na verdade, é bem peculiar. A gente tem a sorte de estar carregando um Persona com ela, mas, é, por sorte temos conosco o Aramitama com o Iga, que é uma Skill Curse, e é a sua fraqueza. Ótimo. Agora, pra ser totalmente sincero com vocês, o que aconteceu foi que eu morri. Enquanto eu explorava pra procurar outra gema. E quando eu voltei... Bem, é por isso que aquele vaso que eu quebrei pra ser Strange Demon tava de volta. Então... É, foi basicamente por isso. Eu tô tentando ser honesto com vocês. Mas... A gente pode fingir que nada aconteceu. Que estamos ilesos sem nenhum arranhão. E continuarmos seguindo a história sem nenhuma interrupção. Ou sem quebrar o roteiro. Estamos vivos aqui. É... Tá tudo de acordo com o plano. Agora sim, eu posso passar de novo por esses... Ah, cara, eu adoro essas plataformas do Palácio da Futaba. Mas ok, sem mais delongas, vamos colocar a gema aqui. Eu tô mais do que pronto pra ver o que vai acontecer. Mais plataformas. Essa vista traz lágrimas aos meus olhos. Cara, você é tão estranha. Ah, por favor, Ryuji, ele só é um artista incompreendido. Ah, e por falar em artistas incompreendidos, é hora de mais uma pausa técnica. Ah, ok, eu sinto muito por isso. Eu não tenho a sorte de ter um ambiente muito quieto para poder fazer os vídeos. Eu geralmente sou sempre interrompido quando eu tô gravando. Por sorte, durante o walkthrough, a maioria das vezes que eu sou interrompido é durante uma batalha que eu posso pular, então não tem problema de fato. Eu posso cortar a batalha sem vocês perceberem que houve uma interrupção. Diferente dessas vezes que eu tenho que parar. Agora, antes de irmos para aquela porta do dinheiro... Eu vou sempre ficar falando porta do dinheiro. São essas cores que me fazem lembrar do dinheiro. Tem muitas referências do dinheiro, pra falar a verdade, no Palácio do Madarame até. Enfim, eu voltei aqui porque eu queria... É, só queria confirmar. Esse daqui era o botão da balista. Eu tenho um pouco de toque, então eu não quero ficar pensando que eu deixei alguma coisa pra trás... Mas enfim, agora sim, vamos para aquela porta, que provavelmente tem mais um dos puzzles de quadro para arrumarmos, e para falar a verdade, ele é um dos mais legais. Aí vamos lá, mas antes tem o Treasure Chest aqui, eu sabia disso também, eu sabia disso. Ignis Ring. Bom, eu aposto uma moeda com vocês que esse Ignis Ring tem alguma coisa a ver com fogo. Por favor, eu quero ganhar essa moeda... Reduce Fire Damage, exatamente. A moeda é minha. Ok, vamos lá agora para o próximo puzzle. Ou não, na verdade, é... Que irado, estamos no início do Palace, cara. Será que é o início dessa parte do Palace? Com aquelas estátuas gigantes. Tá, o puzzle deve estar ali na frente. Mas antes, apenas... Olhem pra isso, apreciem isso por um segundo. Que incrível, cara. Uau, o diretor de arte desse jogo é fenomenal. Não é o Soejima ele foi diretor de arte de Persona 3 e Catherine, infelizmente não de Persona 5, mas de qualquer jeito eu bato palmas pro cara que fez o mapa de Persona 5 e tudo mais. Enfim, agora sim, mais um puzzle de TV, um dos meus preferidos até agora, porque envolve um pouco de lógica e tudo mais. Esse mural deve aparecer outra coisa na tela, não é?
é esperado que sim. Joker, por favor. Ih, aí está. Espera, o quê? Eu não consigo nem dizer como começar por esse daí. Pode ser bastante difícil para resolver. É, talvez para Anne seja muito difícil, mas, sinceramente, esse jogo te dá bastante pistas. Então, se você reparar, embaixo e em cima, nas partes extremas do quadro, temos já a imagem montada. Então, nós podemos nos guiar por ela. Aqui na esquerda vem a perna da mãe da Futaba e, cara... Esse Palace, ele já está chegando no final, como a Futaba e Yusuke falaram. Mas pra ser sincero, eu nunca vou me esquecer dele. Toda a experiência que eu vivi em Persona 5... Isso parece até um discurso de fim de jogo, mas na verdade não. Mas toda a experiência que a gente vive nesses Palaces, principalmente da Futaba, eu me sinto um pouco familiarizado, por mais que, ainda bem, nada disso aconteceu. Na minha infância, eu não perdi meus pais ou coisa do tipo, mas mesmo assim, eu me sinto muito próximo a Futaba, ouvindo a história dela. E, bom, eu espero que vocês também estejam se sentindo bem com essa série de Persona 5 desse jeito, que por mais que tenha sido um prazer trazer ela pra vocês, e está tendo um ótimo feedback, eu não vou mentir, eu esperava um pouco mais, como eu disse. Mas, de qualquer jeito, por estar contando a minha história favorita pra vocês, já é um grande prazer. Uma criança puxando as roupas da sua mãe? Mãe... Mais vozes. Eu... Estou cansada de comer comida sozinha todo tempo. Tem sido sempre bentôs da loja de conveniências. Eu quero ir para algum lugar. Me leve numa viagem. Aqui está puxando a sua mãe. Deve ser a Futaba, certo? Não seja egoísta. Você sabe que eu trabalho duro para te sustentar, não é? Ah, espera aqui. Como assim? Foi isso? Ela parecia bem estressada. Deve ser essa maternidade neurótica que aquela voz me ensinou mais cedo. Pensava que era bem normal uma criança querer passar mais tempo com seus pais. É, parece que a Futaba foi uma criança bem solitária. Então, esses incidentes compostos forçaram sua mãe a se suicidar? Eu devo morrer. Hã? Eu a matei. É por isso que estou aqui nesta tumba. Não diga isso! Eu irei morrer. Futaba! Por que ela ficou tão quieta do nada? O que aconteceu com aquela personalidade afiada? Será que o seu coração está ficando mais fraco? Ah, nós temos que nos apressar e salvá-la! Ah, caramba, se for mesmo isso que o Yusuke falou do coração dela está ficando mais fraco, isso é um problema. A gente tem que salvar a Futaba logo. Meu Deus, o que está acontecendo? Por que a mãe dela se... Oh! Ah, está aberto? Mas o que é isso? Eu não sei, mas só pode ser o fim do Palace, olha pra isso! Ok, eu vou terminar esse episódio por aqui, eu espero que vocês estejam tão ansiosos quanto eu, e eu vejo vocês no próximo episódio de Persona 5.